Boa noite, bem-vindos ao Gabinete de Crise desta quarta-feira, dia 29 de julho, o exterminador da Lava Jato. Põe a foto, Freitas. Foto bonita que você fez, é a montagem que você fez. Olha aí, ó. O pessoal tá dizendo que é para botar a foto do Bolsonaro. Vamos por partes. Hoje vamos falar do Aras. O Aras é que foi notícia, né? Aras que participou de uma live é, com um grupo de advogados. Lulistas, petistas. Inclusive, a live foi transmitida para a TV do PT. É, ó, é corajoso, né? Vamos começar aqui o nosso programa com a reportagem de CD Silva, para a gente lembrar quem é Augusto Aras. O procurador geral Augusto Aras participou nesta terça-feira de uma webconferência do grupo Prerrogativas. O grupo Prerrogativas, ou PreRo, é coordenado pelo advogado Marco Aurélio de Carvalho. Em seu site, o PreRo defende que Lula foi condenado sem provas e que a Lava Jato acumula uma lista de absurdos. Um dos participantes da live desta terça-feira foi o advogado Kakai. Que dispensa apresentações. A missão de Augusto Aras na PGR foi anunciada por Davi Alcolumbre em setembro, assim que Aras foi aprovado no Senado por 68 votos a 10. Doutor Augusto Aras, que acaba de ser aprovado pelo plenário do Senado Federal, desejando muito êxito, muita sorte na condução da Procuradoria Geral da República para que possamos juntos pacificar o Brasil. Augusto Aras vestiu essa camisa. Na live, afirmou ser sua atribuição zelar pelo pacto federativo. O Procurador-Geral da República deve, no plano interno da federação, zelar pelas unidades, velar pelo pacto federativo. Aras destacou a necessidade de unidade na atuação do Ministério Público e sua responsabilidade de coordenar os trabalhos em todo o país. Também criticou o que chamou de lavajatismo. Como tudo que é, ganha um ismo ao final e vira lavajatismo, termina por apresentar, desculpe, algumas dificuldades. E o pior. Não podemos aceitar mais, pelo menos na nossa gestão, que haja grupos que tenham processos sigilosos, encobertos por uma fatia do nosso sistema que só descobrimos agora há menos de 15 dias. Não podemos aceitar ter uma, uma web do B, ou um MTF do B. As declarações diárias, ou mesmo sua participação em videoconferência com os juristas progressistas e garantistas não deve surpreender ninguém. Aras foi escolhido por Bolsonaro apesar de ter ficado de fora da lista tríplice. O presidente também tinha a opção de reconduzir Raquel Dodge, mas escolheu um famoso crítico da Lava Jato. Em sua sabatina no Senado, Aras defendeu a prerrogativa do presidente em indicar o próprio filho 03, Eduardo, para a embaixada do Brasil em Washington. É a, a, a súmula que disciplina o nepotismo não a estende a agentes políticos. É, em todos os estados, municípios, há filhos e parentes de primeiro e segundo grau ocupando cargos de secretaria de estado, secretaria de município, sem que isso atinja é, nenhuma, nenhum, nenhum valor constitucional. No fim de maio deste ano, o presidente Bolsonaro cogitou, ao vivo, indicar a única pessoa que pode investigá-lo para uma possível futura vaga no STF. Só para complementar, sobre essa Augusto Ara, se aparecer uma terceira vaga, espero que ninguém ali. Da paresta, né? mas o Gusto Aras entra fortemente na terceira vaga. O presidente voltou atrás parcialmente da declaração, destacando que estão previstas apenas duas vagas no STF durante seu mandato. Mas a apreciação por Aras estava demonstrada. A participação do PGR na live do Prerrogativas já animou o deputado federal Paulo Pimenta, do PT Gaúcho, a retomar o esforço por uma CPI da Lava Jato. Ainda em sua sabatina, Augusto Aras recebeu um elogio de um certo senador que também. Dispensa apresentações. Sou um crítico do governo, mas tenho isenção suficiente para reconhecer que de todos os atos do presidente Jair Bolsonaro, talvez o mais acertado e significativo seja o da indicação do doutor Augusto Aras para exercer esse honroso cargo de presidente, de, de chefe do Ministério Público, da Procuradoria-Geral da República. É selo Renan Calheiros de qualidade, né? Não é qualquer um que recebe esse selo, não. Vocês querem ver os melhores momentos do Aras nesta live para a turma do PT? Solta, Freitas. Começando com a observação do amigo Toron, eu quero dizer que fizemos ontem, no domingo, completamos dez meses de atuação no cargo de procurador-geral da República e a nossa maior preocupação foi reconduzir a instituição à sua unidade, não permitir que haja o aparelhamento dessa instituição que importa em segregação de muitos membros que não concordam com este modos de fazer política institucional que privilegia poucos, somente aqueles que fazem parte de um determinado grupo, que ignoram direitos e garantias fundamentais fora e dentro da casa e que, acima de tudo, não compreendem que a unidade da instituição é da natureza das instituições. A unidade, numa, na, na linguística, a venha o professor Streck, para lembrar que na, na, na linguística no estruturalismo né, a unidade a unidade tem um relevo unidade coerência né, são são elementos importantíssimos para que as instituições se mantenham de pé então estrutura organização funcionamento de um lado né, unidade coerência Outro, outros requisitos essenciais. E o Ministério Público vinha sendo, então, uma instituição muito mais de independência individual de seus membros que propriamente da sua unidade. E mudamos o perfil de um Ministério Público punitivista. Saímos da ideia de um Ministério Público que teria que, tal qual um caçador que fica à margem de uma lagoa, espera a sua presa na madrugada. Para desfechar ou, ou, ou flechar a sua presa ou atirar contra a sua presa, porque a, o, a sua natureza é derrubar a presa e levá-la presa no sentido material. Então, mudamos o perfil punitivista para dizer, sobre todos os aspectos, vamos modernizar o Ministério Público para que o Ministério Público haja preventivamente. Denunciamos, investigamos mais de 80 magistrados, desembargadores, é, conselheiros de tribunais de contas, que, é, acusados de venda de sentença, na linguagem popular. Mais de uma centena de pessoas o foram em todos os estados da Federação. Por crimes bastante conhecidos por nós todos que temos militância e conhecemos a advocacia. Não somente, não somente magistrados e conselheiros tribunal de tribunais de contas. Também assim o fizemos em relação a casos da Covid, que, como a, graves em toda a imprensa noticia, senadores, deputados, com uma, com uma novidade. A novidade é que os colegas, todos que nos escutam, sabem, não houve espetacularização. Ainda ontem, uma deputada federal sofreu uma busca e apreensão no seu gabinete, na Câmara, em, em que se visava alcançar eh, documentos de mais de seis anos. Eu fui contra aquela busca e apreensão por falta de atualidade dos fatos. E dessa forma nós temos imprimido uma atuação de absoluto respeito aos direitos e garantias fundamentais. Então, inicialmente gostaria de lembrar o étmo, segundo o qual o ismo, né? o ismo significa uma hipertrofia, um desvio. Então, o lavajatismo já revela que alguma coisa não vai bem nessa figura. Esse conceito lavajatismo ele há de ser superado pelo natural, bom e antigo enfrentamento à corrupção. O cientista político Murilo de Aragão recentemente escreveu um artigo dizendo que o lavajatismo vai passar, mas o enfrentamento à corrupção não. E é isso que nós acreditamos, que a questão do chavão lavajato que fez um papel relevante do ponto de vista da exposição de um novo modo à época de fazer investigações, uma metodologia e um sistema, ele deu lugar a esse a essa hipertrofia, a esse desvio. E o que nós gostaríamos, na verdade, não é de pensar no que de no que de desviante pode ter ocorrido, mas de corrigir rumos. Nós não podemos gerir o Ministério Público para trás, nós precisamos gerir o Ministério Público para frente. E assim é que eu espero que ah, o enfrentamento à macrocriminalidade, especialmente naquela corrupção ah, que envolve grandes capitais, continue a se fazer do mesmo modo como vinha se fazendo, mas no universo dos limites da Constituição e das leis o avajatismo há de passar. A mídia, como indispensável à construção de conceitos, concepções, ideias, também tem a sua grande responsabilidade social, seja quando constrói boas ideias e bons exemplos, seja quando de alguma maneira tem o um dever social dentro da sua importância no ambiente democrático. De exercer a liberdade de expressão e, mais ainda, de informar e o direito de cada cidadão de ser informado, de poder é, construir uma informação que possa é, organizadamente se transformar em conhecimento. A mídia tem e terá sempre todo o meu apoio. Não concebo um Estado democrático de direito sem a mídia, mas repudio todo e qualquer abuso do um direito inclusive do abuso do direito de informar. Recentemente tive a oportunidade do conhecido inquérito das fake news na, na DPF 572, em que fiz sustentação oral, dizer da minha confiança na mídia, na minha confiança especialmente nos meios tradicionais da imprensa, mas dizer que essa confiança exige que o Estado de Direito que é um Estado de verdade e de memória, para conferir segurança jurídica, possa atuar de forma distanciada das fake news. Verdade e memória são atributos do Estado de Direito e nós não podemos nos esquecer disso. A hora é a hora de corrigirmos rumos para que o lavajatismo não perdure, mas a correção de rumos. Não significa redução do empenho no combate à corrupção. Contrariamente a isso, o que nós temos em, na casa é um pensamento de buscar é, fortalecer a investigação científica e, acima de tudo, visando respeitar direitos e garantias fundamentais respeitar a atividade do profissional da advocacia. Respeitar a independência da magistratura e dos membros do Ministério Público. Mas tudo isso no universo da Constituição. A Constituição é o caminho do meio, é o caminho do meio que o povo brasileiro escolheu. E enquanto não houver ambiente ou necessidade de uma nova ordem jurídica, é esta a ordem que há de permear a paz e a harmonia sociais que buscamos. E assim é o nosso conforto. Eu quero agradecer a, colega, a, a, a doutora Flávia é, pela pergunta e espero que esse conceito do lavajatismo seja superado por um outro conceito. Vocês viram, né? Que acabar com o lavajatismo, né? que é que o lavajatismo não perdure e que está trabalhando aí firmemente para voltar ao velho e bom jeito de combater a corrupção. O anterior ao lavajatismo. É, vocês devem lembrar então deste velho bom jeito de combater a corrupção, né? Não é verdade? Bom, é o que acontece. É, ele, logo após obviamente, a repercussão absolutamente negativa da sua live, é, ele mandou uma mensagem para senadores é, tentando ali amenizar o tom, né, dizendo que a ideia dele é fortalecer o combate à corrupção. Precisamos apenas corrigir rumos ante desvios das forças-tarefas, inclusive pretendemos aumentar o número de procuradores, servidores e meios materiais. Estou disponível para esclarecer os fatos. Aí o que, que aconteceu? Ele topou participar de uma videoconferência, tá certo? Com os senadores daquele grupo muda Senado. E nesta videoconferência, ele voltou a atacar a Lava Jato. A gente publicou aí em primeira mão também é, informações a respeito dessa videoconferência. É, ele disse que a República não combina com heróis, tá certo? E alegou que a corregedoria do MP não tem acesso a dados da, da, das operações da Lava Jato. E afirmou já ter pedido uma auditoria sobre a maneira como são escolhidos os processos na Lava Jato de São Paulo. Próxima. Bom, uma coisa que me chamou a atenção é que é o seguinte: ele, nesta live que vocês acabaram de assistir, os melhores momentos ou piores momentos, ele falou justamente sobre é, esses dados, né? 350 terabytes, ele achou até muito. Ele falou assim: ah, nós temos aqui em todo o Ministério Público o nosso todo o nosso arquivo somado. Né, não chega a 40 terabytes e eles lá em Curitiba têm 350 terabytes de informações. Bom, primeiro é preciso esclarecer que a Lava Jato é uma operação que tem seis anos de duração. É uma operação que desmantelou, trouxe à tona o maior esquema de corrupção do planeta. Pegou as maiores empresas do Brasil, os grandes políticos corruptos. Corruptos e corruptores. E ainda deixou muita coisa de fora. Né? Descobriu uma série é, de vertentes desse esquema de corrupção, ramificações em diversas outras estatais, não só na Petrobras. É, isso deu origem a filhotes da Lava Jato em várias partes do país, no Rio de Janeiro, prosperou né? em São Paulo, ali mais ou menos, está né? avançando devagar. Aqui em Brasília prosperou também uma parte. Desta, desta investigação que surgiu lá em Curitiba justamente, né? com um, um, uma novidade, né, o uso aí das delações premiadas para as investigações. Cláudio, as delações premiadas precisam melhorar a forma de se fazer? Sim, o método de investigação, sim. Ah, tem é, a gente pode apontar algum erro aqui, outro ali. Sempre, todo o trabalho precisa ser melhorado sempre. Né? Então a gente tem uma experiência que ela precisa ser Aperfeiçoada e não descartada, tá certo? Não descartada. E aí, o Aras, quando ele menciona esse banco de dados, ele, ele esquece ou finge esquecer que, por exemplo, quando você espelha né, toda todo o banco de dados de uma Odebrecht, né, você tem ali é, informações também, é, arquivos gigantescos. Imagina a Odebrecht, a maior empreiteira do país, da América Latina, com, com, com é, atuação no mundo inteiro. Então, quando você faz o espelhamento é, de, uma, de um setor de contabilidade, por exemplo, da, da Odebrecht, você espelha uma infinidade de arquivos. Muitos desses arquivos você não vai nem utilizar, vão permanecer sigilosos. Né? São arquivos que até hoje não vazaram. Vamos ver se a partir de agora, com esse espelhamento, com essa cópia né, que o Aras fez é, com a autorização do Diastofoli, se a gente vai começar a ter vazamento. Né, desse, de dados que não se referem a investigações diretamente, de dados que não chegaram a, ser, a abastecer nenhuma investigação. Mas aí, é, me chamou a atenção justamente quando ele fala dessa coisa do banco de dados, ele menciona que, olha, tem 38 mil pessoas, né, de, de informações de 38 mil pessoas dentro desse banco de dados, é, e que isso poderia ser utilizado para extorsão e chantagem. Ora, aí para tudo, né? Para tudo. Se o PGR. Venha público fazer uma ilação dessa, uma insinuação dessa ou uma acusação desse naipe de duas uma. Ou ele realmente está desesperado aí, né? seja lá por quê, qual o motivo, ou ele tem algum elemento. Né? É um questionamento que todo jornalista deve fazer. Vamos colocar o benefício da dúvida né? na mesa, vamos duvidar inclusive... É de todos, inclusive de todos os agentes da Lava Jato, vamos questionar. Bom, se o Aras está falando isso é porque ele tem provas. Onde estão as provas? E aí, alguns senadores questionaram o Aras sobre essas provas. E ele disse que não tem provas. Pô, oh, como assim? Então não tem provas? Eu questionei, eu falei com alguns dos senadores. Mas eu perguntei. Ele foi, ele disse que... Tem provas, mas não pode dizer quais são, obviamente, porque estão em sigilo, porque vão abastecer processos eh, sindicâncias, processos administrativos contra esses procuradores? Não. Ele disse na lata que não tem provas, apenas expressou a insatisfação dele em relação ao acesso a esse arquivo, né? ah, por parte da corregedoria, ou a falta de acesso, por quê? Porque ele acha que a corregedoria da PGR. Tem que ter acesso a todo esse banco de dados das forças-tarefas, mesmo sem ordem judicial para fins correcionais. Inclusive, um desses senadores me disse que ele perguntou ao Aras: olha, tem, vocês têm algum dado concreto né, de alguma investigação, de alguma diligência, de alguma medida tomada pela Lava Jato sem autorização judicial? E ele disse não. Aí o que, que ele fez? Most demonstrou diversas vezes animosidade pessoal em relação ao Deltan Dallaiol, né? colocou em questão, olha só, levantou a suspeição sobre os processos de distribuição, né? A, a, sobre o sistema de distribuição de processos da Força-Tarefa de São Paulo, falou na, poss na, na possibilidade de fraudes nas listas tríplices do MP. Sabe o que, que isso me lembrou? Me lembrou o Bolsonaro falando de fraude na eleição de 2018. Lembra? Ele falou que teve fraude, que ia apresentar as provas. Estamos aguardando até hoje as provas na ele, na, de fraude na eleição de 2018 que ele foi eleito, né, na qual ele foi eleito presidente da República. Enfim, a impressão de alguns senadores é a de que Aras tem alma de advogado e se amolda ao público, ou seja, amolda o seu discurso ao público. Inclusive, disse que é contra as buscas né, nos gabinetes de parlamentares, e ontem, então, talvez ele estivesse é, falando ali para agradar os petistas. Enfim, também nessa conversa com os senadores, ele negou o fim da Lava Jato. Né? Disse que... É, não desenvolveu, obviamente, muito a resposta, né? Mas ele disse que é, não há motivação política, né? Embora tenha deixado claro que... Essa questão da delação do Tacla Duran, né? a retomada da negociação do, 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 da delação do Rodrigo Tacla Duran, aquele doleiro que você já conhece, eu fiz um programa especial sobre ele. É, ele não disse se é verdadeiro ou não essa retomada, não quis entrar no assunto, mas disse que ele acredita que esse é o assunto é que está na raiz da interpretação de que estão querendo acabar com a Lava Jato. Não, Naras, não. O que a gente tá, O que está na raiz da interpretação são as suas próprias declarações e públicas, né? Próximo. Olha aí, famosas listas triplas eram fraudáveis. Logo ele, né, que não foi, obviamente, foi escolhido de fora, <laughs> por fora da lista tripla tem que apresentar prova, meu amigo. Não dá para ficar também acusando. É uma acusação grave, grave, que coloca em questão todo o sistema de escolha é, do Ministério Público. Eu imagino aí as associações do MP é, reagindo, né, a essa. Acusação. Próxima. Bom, por ação nossa aqui, PGR tem consultado ex-delatores para construir uma narrativa justamente de que eles faziam chantagem e extorsão. O que, é que eles estão fazendo? Estão consultando ex-delatores e tentando puxar deles é, é, testemunhos né, de que a Lava Jato, quando negociava as delações, jogava duro. Vocês né? vão lembrar, na época da Lava Jato, o que, que falava a defesa do PT, do Lula, né, dos outros petistas e de todos os outros é, grandes né, empresários foram pegos? Diziam o seguinte, que o Moro mantinha o pessoal preso preventivamente para que a Lava Jato pudesse negociar uma delação premiada. Bom, é, você pode chamar isso de distorção, né, de chantagem. É, é um discurso político, tá, tá certo? É uma forma de politizar uma negociação. Só que tem um detalhe. É um detalhe que derruba essa narrativa. Se um réu negociou uma delação com o Ministério Público, com a Força-Tarefa, na presença do seu advogado, e o advogado ouviu de um procurador um pedido não republicano e não denunciou isso na hora ali, né? deveria sair ali da negociação da mesa e representar contra o procurador. Se isso não aconteceu porque ele foi cúmplice e aí quem tem que ser representado é o advogado que não defendeu as prerrogativas do seu cliente então essa esse papinho aí não pode prosperar não prospera né? não dá para reclamar hoje né? não dá para o advogado vir hoje aí o réu dizer ah eles me forçaram a assinar a delação se a delação foi compactuada ali com a presença do advogado né? firmada homologada passou questionada, passou aí três, duas, três, quatro instâncias, né? E é, o réu recebeu o benefício, o advogado embolsou seus honorários, né? Que não foram poucos. Agora é muito fácil, né? Vir e começar a questionar. A hipocrisia não vai colar, essa narrativa não vai colar. Próximo. Pode postar. Bom. Aí a Lava Jato, em nota oficial, repudiou é, o que chama, obviamente, de inverídicas né, essas declarações aí é, do Aras. Eles repudiaram a fala do Aras, que chamou a operação de caixa de segredos, e anegam ponto por ponto. Explicando, por exemplo, que é falsa a noção de que a Força Tarefa investiga 38 mil pessoas, também rechaçam a tentativa de interferência em seus trabalhos. Eles ainda falam dos interesses no desmonte da operação. Né? Investigações de crimes graves que envolvem políticos e grandes empresários desagradam, por evidente, parcela influente da nossa sociedade, que lança mão de todos os meios para desacreditar o trabalho até então realizado com sucesso. Próximo. Agora é o vídeo. Oh, vocês ouviram? Agora vocês vão ouvir. O Freitas fala. Está igual o Lombardi, Freitas. Vamos lá, solta o vídeo com a repercussão desta live né, do nosso querido Augusto Aras. Eu quero deixar muito clara a minha posição relativamente a essas declarações do Procurador-Geral da República, o nosso Aras, que diz que quer acabar com o lava lavajatismo. Eu quero, antes de mais nada, lembrar a ele. Que quando ele foi fazer a sabatina no Senado, ele me procurou e procurou a todos os senadores. E eu questionei a ele qual era a posição dele relativamente à Lava Jato. Eu me lembro muito bem da resposta que ele me deu. Eu quero sim levar tudo que a Lava Jato de Curitiba aprendeu para todo o Brasil. Eu quero incentivar a Operação Lava Jato. Infelizmente ele me falou uma coisa na entrevista e está fazendo outra na prática. Infelizmente eu estou profundamente decepcionado com o choraras. Ele falou uma coisa na entrevista e na prática está fazendo hoje. O que nós vemos hoje claramente, aliás hoje de manhã eu fui testemunha num processo no Conselho Nacional do Ministério Público de um processo que o senador Renan Calheiros Move no Conselho Nacional do Ministério Público contra Deltan D'Alanhol. Eu fui testemunha de defesa do Deltan, mostrando o absurdo que é esse processo. Minha gente, há um movimento claro no Brasil inteiro é, tentando acabar com a Lava Jato. Quem é que quer acabar com a Lava Jato? Quem teve os seus interesses prejudicados? E o que é que a Lava Jato fez? A Lava Jato pela primeira vez colocou na cadeia grandes empresários e grandes políticos que roubavam o dinheiro público. E isso ajudou e muito a eleger o Bolsonaro. O Bolsonaro foi um presidente que saiu da onda da, do, da Lava Jato. E agora, infelizmente, nós vemos essa coisa toda acontecendo contra a Lava Jato. Mas, infelizmente, nós já percebemos que tem muito senador e muito deputado que engana a população que diz que é a favor do fim do foro, que diz que é a favor da prisão em segunda instância, mas que na verdade não é, que nos bastidores haja con a age contra. Se nós que somos a favor disso não nos movimentarmos, se a opinião pública não se movimentar, o Brasil vai acabar com a lava jato. Eu não consigo entender as manifestações do Dr. Augusto Aras, Procurador-Geral da República, que me parece que quer Acabar de vez com a Operação Lava Jato. Operação Lava Jato, que mudou e continua mudando a história da justiça no Brasil. Grandes políticos, milionários empreiteiros, dilapidadores do patrimônio público foram para a cadeia, foram processados, bilhões foram recuperados pelo Brasil. E agora nós vamos parar com esse esforço. Nós vamos atender os criminosos, seja da esquerda, seja da direita, seja do centro. Criminoso é criminoso. Agora querem punir o Deltan, querem tirá-lo da coordenação, estão esvaziando e demonizando aqueles que estão defendendo a justiça. O povo brasileiro não pode se calar, o Senado não vai se calar. Nós vamos aos últimas consequências e exigir, nós vamos exigir, em nome do povo brasileiro, atitude da Procuradoria-Geral da República, atitude dos poderes constituídos, força para Lava Jato, força para o Brasil. As manifestações e ações do Procurador-Geral da República militam contra o combate à corrupção, enfraquecem a credibilidade do próprio Ministério Público Federal e foram objeto de críticas por parte de senadores que questionaram diretamente o procurador-geral, Augusto Ares, sobre o conteúdo de várias ilações que ele vem ventilando na imprensa e em reuniões reservadas. O combate à corrupção é um patrimônio nacional e não pode ser atacado. Pois é, é isso aí. É, é um patrimônio nacional, a Lava Jato, é bom que se diga. Quando a gente fala Lava Jato, o pessoal lembra só da Lava Jato de Curitiba, né? Mas não, como eu falei antes. A Lava Jato virou um modelo. Aliás, esse modelo de forças-tarefas é né, um modelo internacional, consagrado, que funciona, tem funcionado muito bem. E desde então é alvo, né, é alvo de constante é, ataque né, de quem não quer, obviamente, né, que prevaleça esses avanços institucionais né, no combate à corrupção. É, o sistema é foda, parceiro. Agora vamos lá. O próprio Alessandro Vieira, mais cedo no Twitter, né, falou uma coisa que eu achei bastante interessante. Ele disse ter chegado, ele disse que, em função né, do que o Aras uh, havia dito na live, né, de, chegou a hora de acabar com o lavajatismo, lava ele acusou o PGR de usar né, o garantismo de Araque, tem que corrigir aqui, como fachada. Para beneficiar os bandidos que roubam o país desde sempre. Vamos denunciar a atuação cínica do PGR como porta-voz dos ataques à Lava Jato, tentando esconder sob o manto de um garantismo de Araque os reais interesses de quem sempre quis estancar a sangria e zerar o jogo, beneficiando os bandidos que roubam esse país desde sempre. A corrupção não é questão de ideologia, mas sim de caráter. A soma da corrupção com a impunidade destrói. Os sonhos de um Brasil mais justo, repetem o um roteiro italiano, onde o casamento de corruptos, oportunistas e populistas espalhados nos três poderes sepultou a Operação Mãos Limpas. Garantismo de Araque é o que se vê por aqui, tá bom? É, outro aqui, que dá, inclusive me deu a inspiração para o título do nosso programa aqui: o Exterminador da Lava Jato. Parlamentares aí do Podemos, né? Partido que sonha em filiar o Sérgio Moro, reagiram, obviamente, também às declarações do Augusto Ares. Então, olha aqui, ó, o senador Eduardo Girão disse que qualquer cidadão de bem deste país, independentemente de corrente ideológica, aplaude a Lava Jato como marco fundamental no difícil combate à corrupção e no enfrentamento da impunidade dos poderosos. A já é uma das operações mais bem-sucedidas da história, se não a mais bem-sucedida. O que se espera de um procurador-geral é que ele fortaleça, dentro da lei, a continuidade dessas operações. A Ares precisa se explicar para a sociedade brasileira. E o José Nelto, vice-líder do Podemos na Câmara, disse ao antagonista: são decepcionantes as declarações do procurador-geral. As ações dele têm prejudicado muito o combate à corrupção. Ele deveria estar fazendo o contrário, fortalecendo a Lava Jato e outras forças tarefas. Estamos vivendo um retrocesso. A Aras ficará conhecido como o exterminador da Lava Jato, que é aplaudida pelo povo brasileiro. A Aras está na contramão da história. Então eu estou aqui também fazendo a minha parte para que o Aras seja conhecido como o exterminador da Lava Jato. Tá? O Moro também reagiu. Criticar a Lava Jato e é ignorar que ela foi uma obra coletiva. Sim. Envolvendo todas as instâncias, inclusive o STF. É bom lembrar que essa operação foi questionada pelos poderosos desde o início, e em função disso, todas as decisões foram escrutinadas passo a passo, fase a fase, prisão a prisão escrutinadas nas três, nas quatro instâncias desse país, né? não só pelo STJ, mas também. Pelo STF, na segunda instância. Então, assim, é um trabalho coletivo, a responsabilidade está no colo de todos os magistrados dessas três instâncias, das quatro instâncias desse país. Próximo. A Associação Paranaense de Juízes Federais, a PAJUF, também soltou nota. A Lava Jato foi a maior operação de corrupção que o Brasil já teve. Desmantelou inúmeros esquemas criminosos de desvios de recursos públicos. E pela primeira vez na história do país, empresários e políticos de alto escalão foram presos. Seriam esses os rumos a serem corrigidos? É um bom questionamento feito aí pelos juízes. Eu recebi, acabei de receber aqui nota pública da ANPR, tá? que é a Associação Nacional dos Procuradores da República. Diante das declarações do Augusto Aras, vem a público apoiar o trabalho desenvolvido pelos membros do Ministério Público que atuam nas diversas forças-tarefas existentes no país, incluindo a Lava Jato. As forças-tarefas se constituem em um modelo internacional de sucesso, acabei de falar isso nas grandes e complexas investigações realizadas e por isso vêm sendo utilizadas com bastante êxito no MPF nas últimas décadas servem ao enfrentamento da corrupção da criminalidade organizada bem como na defesa dos direitos humanos e do meio ambiente não é só de lava jato que estamos falando esse trabalho é submetido à avaliação contínua da corregedoria do MPF e também do Conselho Nacional do MP neste ano aliás houve correção em todas elas não havendo sido identificado qualquer fato que autoriza a desqualificação do trabalho por elas realizado e, muito menos, a imputação de peças de ilegalidade ou de clandestinidade em sua atuação. No que concerne especificamente a Lava Jato, uma das maiores operações anticorrupção desenvolvidas no país, não custa enfatizar que, apesar dos trabalhos correcionais efetivados, nenhuma irregularidade restou identificada. E por aí vai. que a pouco o Pedro Canário sobe isso no site para vocês verem. É, a íntegra. Olha só que interessante. Apesar de toda essa repercussão, de toda essa reação, é, o silêncio, o Bolsonaro, os seus filhos, os bolsonaristas, silêncio, silêncio. Não foram para as redes sociais. O Carluxo que gosta de falar, ah, o sistema, está, a gente está contra o sistema, nós somos contra o sistema. É. Falou nada, falou nada, não falou nada, não tuitou nada, tá? Ninguém falou nada, Eduardo Bananinha não falou nada, né? O presidente Bolsonaro também não falou nada. Vários bolsonaristas ficaram calados, só a Carla Zambelli andou falando, mas foi apoiar o Aras. <laughs> segundo ele, segundo ela, o Aras quer fortalecer sim a Lava Jato, por isso deseja destucaná-la. Em tempos que só se prendia a corrupção do PT, momento de realinhar para não permitir que a Lava Jato seja um instrumento de poder exposto no currículo para defender outras legendas igualmente corruptas. Bom, deixa eu desmontar o seu discursinho falacioso, Carlinha. É o seguinte. Foca aqui. Eles costumam dizer sempre, né? Agora estão associando. Ah, porque a Lava Jato é tucana, não, tal. Bom, a Lava Jato prendeu o Beto Richa, governador... Tucano no Paraná, tá? Foi ex-governador, foi governador do Paraná, o berço da Lava Jato. Prendeu o Beto Richa, prendeu, desmantelou todo o seu esquema ilegal. Beto Richa, gente, estava sendo cotado a, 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 para candidato à presidência da República. Ele era ali uma estrela em ascensão no PSDB. Boa pinta, falava bem, estrela em ascensão. Depois com né? não conseguiu aí, participou de várias eleições, não conseguiu chegar à presidência da República, então. O Beto Richa já era esse nome, até que a Lava Jato cortou as asinhas do Tucano. E a Lava Jato não pegou a S, por quê? Por causa do foro privilegiado dele. Não pegou o Serra, por quê? Por causa do foro privilegiado dele. E aí o que, que o STF fez? Singiu né, a Lava Jato é, a todos aqueles processos criminais, mandou tudo para a justiça eleitoral justamente para quê? Para não chegar. Só que aí, mesmo assim, está né, aí a Lava Jato. É, alguns, o né, pessoal ali na Lava Jato de São Paulo, botando também firme. Então já foram para cima deles, já foram para cima do álcool. O Alckmin também não podia ser alcançado pela Lava Jato porque tinha prerrogativa. É, e aí agora, nas últimas semanas, o pessoal começou a ser alcançado pelas investigações. Aí sabe o que aconteceu? Está aqui ou está lá na frente? Está lá na frente, mas eu já vou antecipar. Aconteceu que o STF suspendeu as investigações do Serra, por exemplo. Suspensas. Todas as investigações, a do Rodonel, que ele acabou de virar réu virou réu hoje e o Toffoli mandou suspender a investigação no âmbito eleitoral de Caixa 2 também da QualiCorp mandou suspender. Percebam, não caiam nessa narrativa entendeu? Falaciosa. Não tem esse negócio. Pegou de aG pegou Tucano, pegou MDBista, petista, pepista. É, e tantas outras siglas entraram aí né, no bojo da investigação da Lava Jato. Precisa se informar, Carla. Talvez por estar numa live petista ele tentou ser simpático, disse aqui o deputado federal Bibo Nunes, né, do PSL, é, bolsonarista, obviamente, tentando aliviar para o PGR. Próxima. Bom. Rodrigo Maia, obviamente, não perdeu a oportunidade aí de apoiar as críticas à Lava Jato. Né? A crítica que eu faço é exatamente que me dá a impressão, muitas vezes, que o Ministério Público é um órgão fundamental para o nosso país, para a nossa democracia, para o nosso futuro, para o nosso desenvolvimento. Claro, o trabalho que eles fazem é fundamental, mas a impressão que me dá é que eles não gostam de ser fiscalizados, muitas vezes, disse o Botafogo das planilhas da Odebrecht. Como não gosta de ser fiscalizado? Acabaram de dizer aqui, a NPR disse, fiscalizado por Corregedoria Local Nacional, né? tem CNMP, tem tudo. Tem tudo. Fora os juízes, né? os magistrados que também nas suas decisões eles fiscalizam, eles atendem ou não né? As, os pedidos de diligências, de medidas cautelares do Ministério Público. Então isso é conversinha. Falar isso é, é desmoralizar todo o sistema jurídico do país, todo o judiciário. É colocar em suspeição juízes, desembargadores, né? ministros do STJ, ministros do STF também. Nós sabemos que nem todos eles são 100%, mas você está enfraquecendo, está criticando, está ajudando a minar o próprio sistema. Então, o que, que esse pessoal quer? Eles querem o que? A baderna? A anarquia? O caos? É isso? A Lava Jato de São Paulo, obviamente, contestou também em função né, da que, da, da, daquela hipótese ali, daquela acusação de que é, estaria aí havendo uma distribuição de processos personalizada. Então ela disse que os processos seguem critérios legais. Bom, se for questionar, a gente pode também começar a questionar o processo de distribuição do STF. Né? Vira e mexe, pega um grandalhão. O cara recorre, o habeas corpus vai para você, pum, cai no gabinete justamente daquele ministro que libera, né? que gosta de libertar todo mundo. Então, <laughs> é, é, é isso, Aras. Você está querendo o quê? Provocar a anarquia do sistema? Você é o quê? Um outsider? Não gostou? Não foi incluído na lista TRIPS? Ficou magoado? Agora está colocando em questão também o processo né, de seleção da lista TRIPS? <laughs> Vamos lá. Bom. O Robson Pozobon, um dos procuradores da Lava Jato em Curitiba, foi ao Twitter também é, se manifestar, né? Disse que, é, considerado o ineditismo e a magnitude dos resultados, chama muita atenção, mas muita atenção à pressa com que alguns querem acabar da noite para o dia e a qualquer custo com as forças tarefas. É engraçado, né? O governo Bolsonaro quer manter o Minha Casa Minha Vida quanto outro nome, quer manter o Bolsa Família quanto outro nome, e quer o quê? Trocar, manter a Lava Jato? Era bom, né? Mantinha a Lava Jato, quer trocar o nome, pode trocar. Mas não, não precisava fazer esse carnaval, né? Mantinha as equipes, botava a grana, melhorava as equipes, melhorava a tecnologia, ampliava, aliás, achei engraçado o que ele falou ali, né? Que o MP vai atuar de forma preventiva, eu gostaria de... É que o Aras explicasse exatamente é o que é Minority Report, né? ele vai, vai, se, vai se antecipar, é uma tecnologia nova, inovadora, é bola de cristal, ou vai é, ter acesso a essas informações, vai ligar antes para o réu e falar assim, ó, oh, pô, amigo, para de roubar, né? tem uma investigação contra você, oh, se você parar de roubar hoje, né? a gente vê aqui, de repente, a investigação né? bate na sua casa meio dia em vez das seis da manhã,